Salve, rapaziada! Vocês achou que a gente tinha abandonado o projeto? Não, tá aqui, ó. Motorzão traveco, travesti. Motorzinho de vareta, parte de cima de quem? De 160, ó. Cabeçote e aquele cilindro, né? Nosso cilindro aqui é o famoso travesti, ó. O cilindro aqui é metade, a parte de baixo vareta e a parte de cima de 160. Mas, na verdade, é um cilindro de 160. É, com uma flange praticamente de vareta, que é a inversão de vareta para 160, tá? Tá aqui as duas carcaças, estamos também usando o prisioneiro de 160, olha aqui, ó. Os dois prisioneiros, aqui os prisioneiros maiores e aqui os menores, certo? A moto aqui que a gente comprou o projeto é um pistão de CRF Standard, aquele pistãozinho Diamond da KMP, certo, rapaziada? O brabo. O cilindrinho encamisadinho e virabrequim de estrada com pino de 2, virabrequim já balanceado. A moto não usa balanceiro, esse motor não tem balanceiro, então a gente já fez o balanceamento para usar sem balanceiro, que eu estou andando com 88% de balanceamento. É isso mesmo, Krabi? E esse monstro aí? É patrocínio? Então, bem que eu queria. Podia mandar, se né? Se a monstro quiser patrocinar nós, né? Sim. Nós aqui com os motores do monstro, é? Tudo monstro. E eu falei, bom, você tá ligado aqui que teve bastante adaptação nesse motor, né, mano? Que é um motor travesti. Ah, e um travesti tem bastante adaptação. Eu ouvi falar que tem uns caras que gostam de travesti por aqui, viu, bicho? É mesmo? Não, os motores não, tá? Calma. Os motores, rapaziada. Travesti é os motores. Então tem bastante adaptação aqui, ó. É, a gente fez aqui dois respiros, tá? Fez um nessa carcaça e um nessa carcaça aqui. O motor de CRF 230, uhum. Ele é 65,5 pistão, que é standard. Isso por 66. Então, mas aqui é um motor de CRF, 200, só que ele não dá 230, real dá 223. É isso aí. Vocês que tem uma CRF, pode pegar o cilindro que vai estar marcado aqui assim do lado, 223 cilindrada. É isso aí. Numa CRF. Então, é a cilindrada desse motor aqui, 223 cilindrada. Vamos falar um pouco de lubrificação aqui, ó. Esse motor não tinha lubrificação pro câmbio, foi feita a lubrificação lá, ó, tem o buraquinho ali, o furaco. A gente colocou uma cola de titânio aqui, para não precisar soldar, a gente estava aqui e a junta, ela ia ficar aberta aqui e entrar óleo. Vou ter que passar um silicone aqui ainda, mas é motor adaptamento, não tem jeito. E foi feito também aqui o rasguinho aqui para subir óleo para cima. Isso. Aqui na carcaça, mostra lá a carcaça lá, ó. Certo? Bonitinho. Então vai subir o óleo. Cabeçote aqui ainda, eu vou colocar as molas, ver carga de mola certinho, para o comando que a gente vai usar. Mas aqui eu vou deixar para o Krebs, o Krebs gosta de fazer. Deixa com nós, esses trampos aqui. O comando, a gente vai usar aquele comando silencioso, porque o dono aqui, ele não gosta de barulho não. Ele é enjoado, ele gosta de motorzinho caladinho, o famoso caladinho. Fica bonita essa moto aí. Então tá aqui, vamos pôr a junta aqui pra vocês nunca ficar, aqui já vou fechar o motor. É, finalização já do motor, né, ó. Então tá aqui. Olha aqui pra vocês entenderem, ó, por que que a gente colocou aqui, ó, tá vendo? Mas mesmo assim aqui, eu vou dar uma lambricada de silicone. Um pedacinho de juntinha também, eu já fiz muito assim também. Ah, eu pôr só, eu acho, hein, mano. Só deixa secar um pouquinho, né, pra poder dar aquela firmada. Ó, então aqui, os guias tá bonitinho. Câmbio engatando tudo certinho, ó. Filé. Deixei aqui em neutro, ó, filé. Estadinho. Ah, você lembra aquela que tava meio que fazendo um barulhinho aqui? O rolamento tava meio desencaixado, bateu o rolamento, ó. Zerou, virabrequim tudo balanceado, esse motor não vai ter nenhum tipo de vibração. Então, vamos começar pra montagem. Lembrando que esse motor aqui não tem os parafusos. Os parafusos dele é aqueles parafusos Philips. Então, o nosso cliente vai lá buscar uns parafusos de inox, cromadão, bonitão. Enquanto ele vai lá buscar, eu vou fechar com esse parafuso aqui, só para mim poder adiantar o serviço, colocar volante, colocar embreagem, fazer a pré-montagem aqui da parte de cima, aí depois nós troca os parafusos, tá? Então, só para galera me reparar aí, esse parafuso feio aqui, porque eu tenho alguns aqui, só para a gente fechar a carcaça aqui. Então, vou estar passando o silicone aqui, ó, que a gente mostra tudo, até as gambiarras tem que ser mostrado, tá vendo? Principalmente então, as gambiarras. É, aqui, ó. Vou passar um silicone aqui de boa aqui, ó. Deixa ele dar aquela secadinha a mais. É. Aqui normal, siliconinho. E, e aqui a gente vai tentar fazer uma lubrificação, porque soltou aqui, lubrificação não. Fazer um parafuso, mas não deu certo, então aqui vai ficar sem o parafuso. Vou passar a colinha aqui, só para não ter nenhum problema, né, mas... Não precisa também. Não mas... precisa, mas deixa aqui. Tá vendo? Só para... Deixa mais altinho para que apertar esmagar. E aí, lá, os dois. Aqui, né, mostra os adaptamentos, porque é motor
Travesti, né? Fica e tem adaptação. Aí, ó, deixa eu dar uma secada a mais, quero que você aperta a orelha. Tem mais novidade. Já, rapaziada, ó. Passando aqui bonitinho. Deixar grudado bem bonitinho aqui, ó. Então, tudo pronto. Ó, mano, aqui teve que abrir. É, foi deslocado os prisioneiros, né? Porque o vareta, ele não tem essa distância aqui. Então, isso aqui tá deslocado pro tamanho de uma 160, né? Uhum. E o cilindro tá com os buracos original de 160, ó. Outro detalhe também, foi feita a adaptação aqui pra pôr partida elétrica. A moto vai ter partida elétrica e pedal. Ih, o Cauê é zica, tá? Né, bicho? Então foi feito aqui. A gente vai colocar o retentor, tá? Não precisa falar que ela tá montando os retentores, não. Calma. Então, calma, cara, vou estar tá fechando agora a carcaça. Vá. Rapaziada, eu coloquei os para-sujos aqui. Provisório, tá? A junta aqui, ela é um pouquinho maior, ela passou um pouquinho pra cima aqui, mas não tem problema. Depois a gente dá um acabamentinho com o estiletinho aqui, que vai pôr o motor de partida aqui. Tá filé, bagulho, ó. Tudo top. Câmbio bonitinho. Tudo filézinho. Agora eu já consigo montar a embreagem. Enquanto ele vai fazendo a correria dos parafusos da carcaça. A carcaça é perfeita. Olha aqui, ó. As alturas bateu tudo bonitinho, ó. Tudo filé, tá vendo, ó? Depois eu vou, lógico, reapertar aqui. Chegar no aperto mesmo, tudo filé. Mas, mano, já ficou filézinho. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Não vou nem pôr o pistão lado aqui agora. Só pra vocês verem aqui, ó. Uma mexidinha com eles na mão aqui, mas ó. Olha aqui. Vai ter tudo bonitinho. Vai ter um pouco absurdo. Filé, peraí que tá sem as válvulas aqui. Deixa eu arrancar as válvulas. Só pra galera ver aqui mais ou menos. A gente vai finalizar esse motor hoje. Hoje eu vou mostrar pra montar já como que vai ficar tudo bonitinho, ó. Olha aí, ó. Olha aí, rapaziada. Então. Ah, vai, será que vai caber lá no quadro? Vai, esse motor, não sei. Não, hein? Não sei. Será não, que vai caber no quadro, rapaziada? Aqui é meio flash, e, ó, né, mano? Os prisioneiros da 160 mesmo, olha aqui, as alturas bateu, olha aí, que tá bom. Vai que apertar mesmo, ele vai. Não, vai dar bom, fica vai. Fica filé, vai correr a linha tudo, a altura bonitinha. Eu vou falar pra você que olha, mano, vai top, dar trabalho hein, lá, vai passar perto, hein? E pra quem tá acompanhando, não tá sabendo, uh-huh, é injetado, viu? É, vai. Ó, injetado, vai vendo TBI. Olha o TBI. TBI reaberto, tá, rapaziada? Ó, TBIzinho reaberto, a moto injetada. 223 cilindrada, injetadinha, a gente vai ficar. Aqui. Olha aí. Quer mostrar pra galera aqui. Aí eu vou finalizar esse motor nesse vídeo ainda, tá, rapaziada? Então esse vídeo vai ficar um pouco comprido. Eu quero finalizar nesse vídeo, chega de enrolação. E o próximo vídeo já é a primeira partida do bagulho, mano. É, só pra galera ver aqui. Mostra, é. mostra daqui, ô. Editor. Só pra ele parar aí. Aí, pronto, tá bom. Era. Olha aí. Vai ficar que chique, coisa hein, linda, mano. Que coisa linda. A tampa daqui é. Tá, a gente pediu uma. Vou usar a minha 160 desmontada pra gente funcionar. Mas chegar a gente inverte. Vamos usar a tampa cromada aqui, eu acho que vai, né? Vai. É. Aqui cromada. Então essas duas tampinhas aqui, o cachorro de bola. Nosso parceiro, amigo, só sucata, está providenciando para nós. É a tampa daqui, a tampa daqui. Por enquanto eu vou usar do meu motor, que eu tenho um motor de 160, que é o motor da Start, 470. O motor dela tá desmontado. Uhum. E eu vou arrancar as peças lá dele e colocar aqui pra gente funcionar esse motor. Certo? Essa tampa daqui também vai ser cromado, os parafusinhos tudo de inox, tudo coisinha linda. As aqui tá suja, tem que dar uma limpadinha nela ainda, mas olha aqui pra vocês verem como que vai ficar o trem, ó. Isso aí. Ó, peraí, como que é essa aqui? Essa linda aí. Aí, ó. Aí, rapaziada. Vai certo? Pra onda. Vai ficar top. O cara vai olhar lá e chegar um motor de estrada, mano. Vai, moleque. Ele vai entender nada, mano. Mas ele cabeçou pra 160. Tá bom, injetado. Tá bem diferenciado. Tá bem diferenciado, rapaziada. Projeto único, exclusivo. Se vocês viram algum projeto desse parecido, marca nós aí. É isso aí. É isso aí, rapaziada. Então, vamos fazer os corre de apertar aqui, montar esse motor. Eu já boto ele pronto. Vou fazer a pré-montagem aqui, colocar pistão e mostrar a altura pra vocês antes de fechar o motor, beleza? Então a gente já volta. Bora pra montagem, rapaziada, da parte de cima. Parte de baixo fechada, eu já coloquei a embreagem no lugar. Já tá com a embreagem preparada, já com as molas tudo feita. Já fiz a adaptação aqui da engrenagem no virabrequim, que é o virabrequim de estrada, então tem que adaptar a engrenagem aqui, certo? Tá com a bomba, tudo bonitinho. Aqui o sistema daqui já tá montado, tampas polidas. Olha aqui, ó. Quem poliu foi o próprio editor mesmo, poliu aqui na loja mesmo, na outra loja, né? Só vou mostrar pra vocês como vai ficar aqui, ó. Ó,
Só pra vocês verem mais ou menos, ó. Olha aí, rapaziada, ó. E pra vocês verem como que vai ficar. Tampinha, certo? E tá com os parafusos aqui também. A gente comprou de quilo. Parafusos de inox. Parafusinho Allen. E a gente vai ver os tamanhos certinho depois. É, pra fechar a tampa, certo? Então, agora o foco é a parte de cima. Deixa eu fechar a linha aqui pra ficar bonitinho esteticamente, né? Então, foi adaptado também o tensor guia aqui, ó. Adaptado aqui na lateral. Adaptando ainda a partida elétrica, tá? O motor vai ter partida elétrica, tá pronto aqui já? Ou tem que dar acabamento aqui ainda, né? Tá pronto. Aí, rapaziada, foi adaptado aqui. Ah, já tá com o acabamentinho aqui já. Já tá com o acabamentinho. Já tá feito a adaptação lá na carcaça, que esse motor não tinha, não é partida elétrica, né? Então tá tudo prontinho aqui, ó. Tudo adaptado certinho. Tá com o volante da injetada, volante de 160 mesmo, ó. Então o volante aqui serve certinho, no virabrequim de estrada. A gente só vai colocar o parafuso, comprar um parafuso de inox também bonitão pra pôr aqui. Filezinho. Então tá aqui o volante. Então por enquanto deixa aqui, que eu tenho que colocar a corrente linda, tudo. Cabeçote, dutos feito, válvulas feita, bonitinho, ó, alívio de válvula. É um motorzinho meio que originalzinho, mas tem aquele segredinho, né? Comandinho já silencioso, sem barulho, tá? Mas como é um motor bastante adaptado, vamos ver se ele vai ficar realmente silencioso. Então aqui não teve recuo de válvula nem nada, tá com as molas originais, tudo bonitinho, filé do boi. E o foco é aqui no pistão, mano, olha aqui. Vocês já viram isso? Anéis de diamante. Pistãozinho de CRF, tudo feito estranho. Aqui o pistão não precisou tirar da saia nada, não precisou tirar do lugar nenhum. Porque é um pistão de CRF com uma biela de estrada, então não precisa de muita coisa. Olha aqui esses anéis, rapaziada. Vamos ver. Já vai no Instagram da Lacla. Ih, mano, dá aquela força, agradece por eles terem mandado esse kitzão top aí. Mandou biela, bielinha, mandou pistão. E olha aqui a qualidade desses anéis, mano. O bagulho é realmente top, mano. Vamos ver como que vai ser a durabilidade. Travas, rapaziada. As travas, ó. Eu tenho uma dica pra dar pra vocês, ó. Vou colocar a primeira trava aqui, que já é do lado da corrente aqui. Certo? Eu gosto de arrancar isso aqui, ó. Tá vendo essa orelhinha aqui, ó? Eu gosto de arrancar. Então eu venho aqui, ó. Pá. E arranquei a orelhinha. Deixo assim sem orelhinha. Vou colocar a trava aqui agora pra vocês verem. Vou explicar pra vocês o porquê que eu faço isso daqui. Então, daqui é uma dica de ouro, ó. Coloquei a trava. Certo, ó. Olha aí, trava bonitinha, rapaziada, ó. Então a trava de um lado tá colocada. A outra orelhinha eu faço a mesma coisa, por quê? Porque isso daqui, ó, ele começa a remanchar a canaleta da trava. Então quando a moto... é, anda bastante, só bastante giro, uma moto tipo para corrida ou para andar forte, ela vai começando a desbeiçar isso daqui. Então quando vocês pegar essas travas de orelhinha, não montem numa moto que vocês vai usar para correr ou que vai usar bastante, que vai sair de giro, vai tirar de giro. Então vocês vêm aqui, ó, e corta, certo? Monta assim, beleza? Agora vamos pôr os anéis aqui. Não tem muito segredo, então a gente vai fazer a montagem aqui no cilindro e a gente já volta aí já. Pistão já encaixado no anel. Outra coisa, como a gente soldou, abriu, deslocou o prisioneiro, não existe mais junta para a parte de baixo. No caso aqui, se tivesse tudo original, usariam a junta do cilindro de vareta, né? No caso de 99, são 2000, mas como foi feito as alterações, não dá. Daria para comprar um papel de junta e fazer uma junta, mas eu fiz as alturas aqui e vou montar sem junta, vou montar só na cola, certo? Então vou passar a cola aqui, deixa eu dar uma secada, ó. A colinha aqui top, ó. Vou passar uma camada aqui de cola. Depois eu vou limpando os excessos, tá ligado, rapaziada? Então o motor vai ser montado só na cola. E esse motor aqui vai ter 8 prisioneiros, mano, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vocês vão entender. Fica até no final do vídeo aí. Vocês vão entender o porquê que tem. Por que 8? Vou deixar dar uma secada. Enquanto você vai dar uma secada aí, ó. Eu vou tirando o excesso aqui, ó. No caso, vai subir óleo por aqui, ó. Então eu não posso deixar excesso de cola aqui, rapaziada. Senão na hora que eu fechar lá, entrar cola aqui, tampar a lubrificação, aí ferrou. Não vai subir óleo pra parte de cima. E a gente vai ter que abrir toda a parte de cima de novo pra poder desentupir. Então, ó, já vou limpar aqui os excessos de cola.
Por isso que é bom deixar uma secadinha também, pra depois ela não esparramar e entupir tudo, né? Mas eu vou deixar longe aqui já, ó, pra apertar e não ter perigo de esparramar. Certo? E aqui é o lugar, se for pra dar vazamento, o mais perigoso é aqui, ó. Vazar por aqui, porque aqui é onde vai ter pressão de óleo. Então pode ser que vaza óleo pra cá. Mas já tá com a colinha aqui, creio que não vai vazar, porque tá bem, bem planadinho. Mas eu vou deixar já até um pouquinho mais de cola aqui, ó. Deixar dar uma secada aqui, pra não acontecer de vazar. Vamos tirar os excessos do prisioneiro aqui pra não ficar... Ah, então, cola já passada, cola secada, já vamos baixar aqui o trem. Vou mostrar outro pra vocês aqui, ó. Ó. Ó, tá com os anel aqui, tá sem volante pra girar. Ó, e tá meio baixo aqui, porque ainda eu não apertei, tá vendo? Vou apertar ainda, e como o prisioneiro tá meio que... Ele não tá bem retinho aqui, ele fica às vezes meio puxando o cilindro aqui, então ele tá meio tortinho, ó. Na hora que apertar aqui vai chegar, mas dá pra vocês terem uma noção, né? Aqui tem um dome aqui, ó. Esse pistãozinho aqui vai ficar 0,7 pra baixo, aqui nas bordas. Essa moto aqui vai andar aproximadamente 12 de taxa, vai andar no álcool. Essa moto aqui vai ser uma injetada no álcool. Juntinho já reaberto, juntinho aqui. Eu vou passar uma cola de leve, rapaziada, nela aqui. Na verdade, como ela é já pintadinha, não tem muita necessidade, né? Mas como é um motor meio que ogro, vamos dizer assim, um motorzão ogro, né? Então, todos os cuidados é pouco, né? Aqui também é só pra, uma colinha aqui é só pra não conseguir dar um vazamento. Eu realmente, quando é 160 mesmo, motor de 160, eu monto sem cola, sem nada. Eu só monto com a junta, tá, rapaziada? Não passo a cola. Aqui eu vou passar uma colinha aqui só pra prevenir mesmo. Lembrando, tem que limpar essa lubrificação também. Então, ó, se você não deixar excesso aqui, não vai ter perigo de entupir, tá, rapaziada? Eu vou pôr essa junta aqui já no lugar, ó. Olha como que às vezes ficou um pouco fora o guia, tá vendo? Tem que dar uma mexidinha nele pra cá. Ah, deixa eu pôr outra, eu já ia esquecendo já. Conversando, concentrado em outras coisas, você esquece outras coisas. Precisa agora da vareta daqui, mano. Cara, já coloquei a junta, coloquei um guia aqui pra guiar, né? Bonitinho, tá? Então já tá com o guia certinho. Já coloquei o guia aqui, achei um guia de 150 mesmo, deu certinho, ó. Guia de 150, então a gente vai usar um guia de 150 e a corrente aqui vai passar nesse outro guia que é pra acionar aqui, certo? Então, bora pra montagem. Tá tudo certinho, não esquecemos de nada. Se eu esqueci de alguma coisa, vocês me avisam no comentário que eu abro o motor e coloco. Então aqui passou bonitinho. Vamos ver aqui, pá. Bora, martelinho sagrado. Ó. Vixe, já era. Entrou ali bonitinho. E a altura dos pioneiros, rapaziada, ó. Perfeito, né, mano? Então, tá tudo bonitinho aqui, filézinho. Vamos agora tudo de parafuso novo, roela nova. Todas as portas originais e ruelas originais, rapaziada, ó. Quatro ruelas e quatro portas. Então vamos lá. Virar rosca. E o prisioneiro, rapaziada, não vai usar mais aqueles 10ão gigante, não, né? Vai usar um daqueles Allen que tá ali, ó. Deixa eu só fazer pegar essa mira rosca aqui, ó. Então, aqui pegou essa mira rosca, não vou chegar no aperto, porque eu vou pôr agora o prisioneiro. Então coloquei, ó, 1, 2, 3, 4. E vou colocar mais dois que vai travar o cabeçote aqui no cilindro. Tá meio difícil de entrar aqui, mas já consegui dar um jeito já. Porque o motor é tudo da PlayStation, né, mano? Então, ó, mais dois prisioneiros aqui, certo? Deixa uma chegadinha aqui só, depois nós já finalizamos o aperto aqui. E agora mais dois prisioneiros aqui, ó. Ó, porque tá ligado que o vareta tem prisioneiro aqui, né, mano? Então, mais dois prisioneiros aqui. Vou pegar uma chavinha depois aqui, uma alenzinha, pra apertar aqui, mas é isso, rapaziada. Então, oito prisioneiros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou finalizar aqui a tampa, ver se tá subindo o ar tudo certinho. Vou colocar a tampa de válvula, vou colocar a tampa do ponto. Vamos apertar o volante, colocar e vamos subir pro quadro. A moto, já a gente vai subir lá pra cima. Mas eu vou finalizar o meu motor aqui. A gente tem que passar chicote ainda, adaptar bomba,
de combustível. Então isso daí vai ficar para outro vídeo, senão vai ficar um vídeo muito chato, né? Eu vou fazer as montagens aqui, colocar a tampa aqui e mostrar o motor montado para vocês verem como que ficou. E pra vocês tirar aquela foto e postar e marcar nós, né? Então nós já volto aqui já. O que você tá fazendo aí? Motor tá pronto. Rapaz. Vocês querem ver? Certeza? Então, mas não foi minha barriga, não, mas tá bem gordinho, tá? Filmar de cima. Toma! Você tá doido, rapaziada? Tá faltando umas coisinhas pra pôr aqui ainda, que eu sou muito ansioso pra mostrar pra vocês, entendeu? Ainda falta a tampinha aqui, que essa tampa aqui não veio, mas aqui depois da tampinha. Falta pôr um acionador, que vai pôr um acionador de competição, alto giro. Tá fabricando um acionador de competição e logo, logo vou trazer pra vocês. Então vai chegar já, já. A gente vai pôr o tensor guia aqui de competição. Vai pôr a tampinha aqui. Aí que tá aí, rapaziada. Você é louco. Para por aqui. O nego Bala chegou agora. O que tá acontecendo? Aqui é só um ajuste técnico. Ah, ajuste técnico, gente? É. Rapaz do céu. Ó, o nego Bala chegou. Mas tá na praia? Tô de chinelo. Aqui, ó. Chinelo, rapaziada. Cueca, quem tá perguntando, nego Bala aí, ó. Apareceu. Apareceu bem na hora do vídeo. Nego magro. E sabe o que ele vai fazer? Sabe o que ele vai fazer? Vocês não acreditam. Não. Ajudar a montar um motor. Exatamente. É isso. Ó. Rapaziada. Peraí, fala pra galera aí, quando você vai estar de volta oficial? Pra galera tá ansioso. Não, oficial mesmo, oficial, mano. Eu já queria estar há muito tempo. Aí, ó. Mas como a gente não é, tipo assim. A gente não é nada praticamente, né, irmão? A gente não manda na gente praticamente. É isso aí. Então tudo tem um tempo. Então vamos dar tempo ao tempo. Ó. Aí, rapaziada. Então, conversa. Peraí, você chegou bem na hora aqui, ó. Hoje você entende, mas você é um cara leigo. E chega e vê um motor desse e fala, mano, que bagulho que é isso? Olha aí, que planta. Eu vou falar um negócio aqui, mas tá meio diferente aqui o negócio, viu? Eu venho acompanhando, mas meio aí por cima, porque na verdade, tipo assim, graças a Deus a gente tem o celular, né? Pra acompanhar, né? Porque ele tava praticamente preso. O Rick parece que tá preso. Na cadeia, né? Você tá de volta, parece que tá preso. Mas ó, eu, que sou mais ou menos leigo. Tá parecendo um Travex aqui, viu? Tá parecendo um Travecão, viu? Mas é que não parece não, silicone ainda. Você sabe, agora eu vou falar um negócio aqui, ó, o pessoal daqui do canal ele vai concordar comigo. Esse motor aqui lembra muito o motor do Mike, não lembra? O motor de estrada, né? De estrada, tem lá o par de baixo de vareta, de estrada e o par de 150. 150, lembra que era cromado, bonitão assim, igual preto, era no estilo, né? Mesma coisa. Mas assim, aqui que vocês estão tramando aí? Mano, aqui é um travecão. Aqui é mistura de tudo, é carcaça de 2000, com tampa de ML, com tampa de estrada, com par de cima de 160, TBI de 160, original. E olha que respiro, os caras perguntou, por que dois respiros? Porque nós é tudo doido, mano, não. Entendeu? Nós é louco mesmo. Um respira, o outro aspira. É, entendeu? Então vai ter dois, ó. Vamos a cada um com um lado. É nívea, não? Vai ter gente que vai falar que isso daqui é, nós vai colocar óxido nitroso. E lembrando, essa moto vai andar de GRS, lógico, né? E vai andar com central Atom. É, Rick, eu vou falar um negócio aqui. E sabe quem tá aí lá essa moto? Não. Acho que vai ser lá pra você. Ih, é pior. O Clebão tá com. Mano, o Clebão tá com trampo pra fazer ali, hein? Tá com moto regular lá, hein? Tá mesmo. Então isso aqui vai sobrar pro nego Bala aí regular esse motor. E vamos testar ele, se ele vai. Não é um motor de corrida. Mas eu acho que esse motor aqui é um motor de rua. Mas é um motor que eu já tenho certeza que é um motor de 180 por hora. Eu mínimo, 180 por hora. Mas eu vou falar pra você, isso daqui eu acho que você tá andando muito com o pai Félix, viu? É mesmo? Pra montar os negócios desse aqui, não, né, irmão? Pô, me dá uma subida, né, irmão? Os caras estão muito intencionados. Tá bem falado. Mas só esse cozinho de burro tá pequenininho. Então, né? Tem que colocar um telão aqui. Pra falar que é um motor pra andar de boa, só pra ir pro pesqueirinho. Mas esse motor aqui já conhece, né? Esse motor tá em boa, né, rapaz? Esse motor aqui a gente faz no rolê, a gente anda sempre um outro pra ir, sempre pra voltar. Esse motor tem que aguentar ir e voltar. Não, isso aí vai aguentar. E detalhe, e no mínimo 140. Se o cara não dá 140, fica pra trás. Aí que eu já vi. Temos aí embaixo aí, funcionário, tem que montar um 71 pra ir pra o rolê. Se chama, eles vão passar 140. Ô, escolha, essa aí foi pra vocês, mano. Então, rapaziada, tem a possibilidade aqui ainda, se o
nosso cliente e editor quiser, ponto e bem 300, só pra fazer uma graça, pra gerar conteúdo. Agora não é tem necessidade, senão é uma moda de corrida. Uhum. Mas, você sabe o que eu quero trazer pro canal? E dá pra trazer nessa moto aqui? Essa moto aqui, ó, essa moto aqui, rapaziada, é um 4mm, é seco, no álcool. Vamos fazer um videozinho dessa moto aqui, Neguinho? O que você quer aprontar? Vamos lá. Passar aqui na mão com o TB original. Certo. E colocar um TB 300 e ver os gráficos. O que que muda? Essa pergunta, o que que muda um TB 300? Onde vai vir potência, onde não vai vir? Exatamente. Será que dá diferença? Provavelmente. O que você acha, Cleber? Eu acredito que vai. Dá pra nós fazer um monte depois. Vou aqui um detalhe, porque tipo assim, é lógico que um TBI original de 160, ele vai entrar muito menos ar que um TBI de CB300. Então, vai ter que passar por um processo de acerto antes, né? Pra gente ver realmente. É, não vai ser assim, só colocar... Acertar a sombra, exemplo. Acertou, passou com 85 de sombra. Sim. A gente vai acertar de 300 e passar lá com 85, 86 de sombra e pau pra ver o resultado. O que muda? Eu vou mostrar pra vocês qual que é o resultado que dá você colocar um TBI 300 sem mexer na configuração da moto, sem mexer em comando e sem mexer em pistão, nada, só mexer na regulagem. No caso, a moto tá com a central 4. Vou falar um detalhe também, que eu não sei se o pessoal de fora tem observado, né? Todo motor que a gente vai preparar, tipo, tanto para colocar TBI de CB300, TBI de XT, no caso, que eu vi a 470 e tal. Tem um preparo no cabeçote, não é simplesmente você colocar o TBI, né? Por causa que, tipo assim, a entrada do ar é desse tamanhozinho, assim. Então, se esse motor tá fora, a gente já deixa já adaptar o TBI 300 e depois para montar o TBI original fica fácil. É, fica fácil. Aí nós já faz um vídeo. Nós descobrimos, na verdade nós não, né? O passarinho verde contou pra mim lá que tem um coletor aqui que é, tipo... Fácil, né? Os caras tá foda, né, bicho? Então, beleza, mas aqui é outra moto, é outro foco, mas o foco é aqui. E onde eu tô? Cadê a moto que eu tô mostrando o quadro? Rapaz. Em cima da hora o cara tá internada. É pra acabar. Nada. É. Nossa, a moto era zero. Eu ia te dar até os parabéns agora. Não, se a moto era zero, vai ficar mais zero. Imagina a moto quando a minha moto abrir um brinco. Vai valorizar. Ô, você, nós que foi embora, vai. Vai empurrar, vai saber que pode montar pra lá. Não vai ligar pra não gastar. Vai ligar pra gastar. Vai virar então, uma panelinha. Flanelinha. Mano, foca bem aqui, editor, pros caras tirar uma foto bonitona e marcar nós, mano. Esse motor aqui ficou chique, mano. Ficou bonito mesmo. Ficou chique, ó. Vê os caras tirar uma foto. Rapaziada, tira um print aí, ó. Tira um print com o Nego Bala lá, a volta do Nego Bala. Coloca lá, hashtag a volta do Nego Bala e marca nós aí, Nego Bala. Marca o tempo. Moleque, isso aí. Aí, ó. Top. Então é isso aí, motorzinho finalizado, agora o próximo vídeo é a primeira partida, né? Jogar, passar chicote, instalar a bomba aí, vai ser você, cara, é bom. Comigo, fica instalar a bomba. A bomba de combustível, ele vai ser isso. A bomba de XRE, uma das duas. Então é isso aí, rapaziada. Então a gente vai ficando por aqui, até o próximo vídeo. Tchau.